Aqui nós estamos aqui no local que era a casa do Grêmio Futebol Porto Alegrense, que era o Estádio da Baixada. Aqui era o campo do Grêmio, virado para lá, uma goleira lá e a outra aqui atrás. O pavilhão era bem aqui, bem encostado a uma rua, essa rua que desce aqui, que era ela toda batida, chão batido. E na frente, o hipódromo. A começar que a gente tá num solo sagrado, né? Acho que daqui a pouco eu vou me ajoelhar e beijar o chão, né? Porque aqui, quer dizer, exatamente aqui onde a gente tá, que é o Parcão, era o Prado, né? Mas logo ali do outro lado da rua, cruzando a Mostardeiro, no número 59 da Mostardeiro, era a gloriosa Baixada do Grêmio. É um campo restrito. É uma barbaridade em jogos maiores, uma barbaridade aqui, sem dúvida nenhuma. Agora é o seguinte, uma torcida empolgada com o seu Grêmio, como era eu. E, ao mesmo tempo que eu, às vezes, via o futebol, eu via o Prado, que era da área de sócios, se via os grandes pares. Aqui era uma zona rural, praticamente, onde as pessoas vinham fazer seus piqueniques. O Grêmio comprou graças a um empréstimo do Banco Alemão. E aí construiu a Baixada. Primeiro fez o campo, construiu um pequeno pavilhão, depois o pavilhão foi aumentado, depois teve o extraordinário pavilhão, que mais tarde seria trocado pelo Ayrton, jogador do Força e Luz, né? Por isso que se chamava Ayrton Pavilhão. O Grêmio jogou contra o Força e Luz, lá no nosso campo, né, do Força e Luz, e um treinador húngaro me levou, queria que eu viesse pro Grêmio, né? Aí eu vim. Aí o Grêmio ofereceu pro meu time, que era pobre, bem pobre, né, 50 mil. E mais, o Força e Luz pediu mais um pavilhão que tinha lá. Ninguém me chamou, falava no dinheiro, né? Todo mundo falou no pavilhão, né? Até hoje eles me chamam de pavilhão. Era tradicional os jogadores do Grêmio se encontrarem em determinada hora no centro da cidade e pegar o bonde que nos largava bem lá em cima, bem no topo da lomba. Todos nós descíamos até o campo do Grêmio ou então até uma concentração que tinha, era uma casa aqui no meio da quadra. Ou então vínhamos para o clube. Nós íamos a pé com a molecada da João Teles, onde tinha uma pensão quando era verdadeira concentração do Grêmio. Os atletas moravam ali, faziam noitadas lá em cima, na água furtada que tinha, pandeiro, gaita naquele tempo. E nós íamos assistir o treino, e brincar e vaiar com uns, mexer com o Detefon que corria, com o Sarará, que era o craque, mas era metido a mascarado. Nós fazíamos horrores, né? Eu peguei épocas assim, sensacionais do Grêmio. A primeira foi o clube quebrou aquela tradição de não ter jogadores negros. Com a vinda do Tesourinho em 1952, oferecida pelo ex-presidente Vanzelotti. Eu assisti a primeira grande coisa que eu tinha visto em futebol lá no estádio da Baixada, enquanto o Internacional ganhava de 3-0 do Grêmio no primeiro tempo e terminou com 4-3 para o Grêmio. Eu gostaria de ter aqui comigo o Sérgio Macir, goleiro. Gostaria de ter o Ayrton Ferreira da Silva, o Enio Rodrigues. Eu gostaria de ter o Gessi. Eu gostaria de ter o... São tantos jogadores que jogaram aqui comigo que fizeram a transposição para o Olímpico que, infelizmente, não estão mais convivendo conosco. Mas assim, é uma lembrança que eu não gostaria de ser o único, eu gostaria de ter eles ao meu lado para poder, com eles, contar essa história que vocês estão ouvindo agora. Então, Saturnino Vanzelotti, que foi um presidente que esteve seis anos seguidos na presidência do Grêmio, conseguiu, depois de muita luta, tá, aquele local, e ali se começou a fazer o Estádio Olímpico. A ideia era uma ideia inovadora, inquestionável, que toda a sua direção, toda a direção do clube, estava convicta
e para o crescimento do clube, para o crescimento da torcida, que para futuras conquistas, só mesmo um estádio novo. Houve também algum buchicho, né? Como sempre há, porque a torcida já tinha se afeiçoado a esse lugar, um lugar bem próximo do coração da cidade, né? Moinhos de Vento, o bairro que já era um bairro nobre, bairro de alemães, né? Aliás, é importante colocar o seguinte, a única torcida que tem o direito de vir festejar na Goethe é a do Grêmio. Tem outras que tem que ir festejar lá na Tristeza, lá na Chácara dos Eucaliptos, entendeu? Aqui é o lugar do Grêmio, aqui é o lugar do Grêmio, entendeu? A gente sentia que, no momento, estávamos num patamar mais elevado do futebol. Nós estaríamos mais respeitados no futebol junto à Federação Brasileira do Rio-São Paulo. Na realidade, a cidade não foi atrás do Olímpico. O Olímpico ficou um pouquinho do lado desse corredor representado pela própria Perimetral, pela Ipiranga, pela Getúlio Vargas, enfim. O estádio do Grêmio tem uma posição muito privilegiada sobre esse aspecto, em que ele está do lado desses eixos de centralidade, mas ele não estava no olho do furacão, ele estava do lado do furacão. Algum dia vai ter que ser escrito as ligações entre o Grêmio e as prefeituras de Porto Alegre, especialmente as prefeituras de Cor Vermelha, não é mesmo? Sério, não estou brincando, porque quando o Grêmio adquiriu aquele terreno, da noite para o dia surgiu a vila caiu do céu, porque ela literalmente caiu do céu, né? Foi uma ocupação ilegal, né? Ocupação de uma, hoje se diz comunidade, e na verdade era evidentemente uma favela, e se sabe que essa favela surgiu com vistas grossas das autoridades da época, porque o terreno era do Grêmio. Foi inaugurado em 1954, no dia 19 de setembro, de 54, tá? E ali eu participei, ali eu já era sócio do Grêmio, que minha mãe tinha me dado o título de sócio. Festa, um troço de louco. Aquilo ali agregou a família gremista de um modo muito grande. Nós éramos um futebol provinciano ainda quando inauguramos o Olímpico, né? Tanto o Grêmio como o Internacional não passavam das fronteiras do Rio Grande. Ainda tinha aqui, o Reiner ganhou em 54, para dizer que tinha um pouco mais de volume. E eu acompanhei todo aquele grande time que mudou o futebol gaúcho com o Foguinho, seu Rola veio da Europa, depois de uma viagem com o Cruzeiro, assiste lá um seminário sobre preparação física, isso não existia no Brasil, volta para cá e bota aquela gurizada a subir e descer em diagonal os degraus do Olímpico, da social do Olímpico, que é o que existia. Então fez o que nós, que ninguém gostava de fazer, subir a escada, 15, 20 vezes, até hoje me lembro de 25 degraus que tem o pavilhão do Grêmio, da volta que nem burro de olaria em volta do campo ali, começava no solo e terminava na noite, mas isso trouxe para nós um fundamento muito grande, que o Grêmio precisava, em primeiro lugar, se armar fisicamente para poder combater aos rivais que eram fortes. E o Grêmio foi fazendo aquele time de homens grandes, defesa forte, alta, com saúde, Altemir, Ayrton, Tum e tal. E depois um pouco de técnica na frente, o Gessi, o próprio Ayrton, um homem enorme, não fazia uma falta, já tinha muito futebol. Eu sempre tive na cabeça que se tu tem a chave da porta, tu não precisa arrombar a porta, né? Então eu achava que não tinha necessidade de apelar para uma coisa que era contra o futebol, né? E graças a Deus, acho que no ano eu fazia uma falta, duas faltas, né? Porque o corpo que eu tinha, eu usava muito o corpo sem empurrar, né? O zagueiro não deve se preocupar em tirar a bola. Quem tem que se preocupar é ele com a gente, né? Ele é que tem que passar por mim. Então por que eu vou tirar a bola dele? Eu não vou tirar, ele tem que passar. O problema é dele.
Eu ia a todos os jogos do Grêmio, fora de Porto Alegre, inclusive Rio, São Paulo de Alto. Até que o governador Simval Guazelli me telefona um dia no governo do estado e diz: Dourado, o Grêmio está jogando lá em Pelotas. Tu me dá uma carona? Tu vai para lá? Claro que vou. E eles vão para o hotel, tá? Onde está o Grêmio. E daquele dia em diante, eu fui recebido também com ele no hotel e me pediu para sempre ir aonde o Grêmio estivesse. Se me disser para escolher um torcedor, exemplo de torcedor do Grêmio, não teria dúvida que escolheria o Centenário Dourado, que além de ser presidente, e um presidente muito competente, ele era um torcedor apaixonado, obstinado. Eu acompanhei aquele time, foram 13 anos, o Grêmio foi campeão, 12 dos 13, teve uma interrupção. Depois peguei os anos de sofrimento, quando o Internacional construiu seu estádio em 69 e disparou, né? E o Grêmio ficou patinando também, apanhando aqui, perdendo o Grenal e tal. Isso faz parte desse dualismo. O Grêmio disputou, e eu era presidente, uma final do Campeonato Gaúcho, tá? E que o Grêmio perdeu. E eu cheguei em casa, minha sogra morava comigo, me xingou, minha mulher estava inconformada, meu filho aquele dia tinha sido conduzido porque tinha brigado no estádio, o cachorro latia, era um horror. Para mim, Grenal sempre foi a melhor coisa, né, do mundo. Qualquer Grenal que tu jogar, e eu, graças a Deus, tive muita sorte em Grenal, porque eu acho que fui que mais joguei Grenal e que mais ganhei Grenal. Antes de eu chegar nessa situação, né, de profissional, eu acabei jogando um clássico Grenal no Estádio Olímpico, no Juvenil. E aquilo ali para um menino de 16 anos na época, né, eu acho que não tem uma sensação melhor. E ainda acabando esse jogo com vitória no Estádio Olímpico, então a gente sabe qual é realmente a sensação. Vesti 721 vezes a camisa do Grêmio Futebol Porto Alegrense, eu acho que é um recorde assim. O único jogador aqui no Grêmio que vestiu mais essa jaqueta, né? O Estádio Olímpico foi inaugurado em 1954. Eu tinha 3 anos de idade, não tinha 4 ainda. E já em 1955 eu me tornei associado. Eu comecei no início dos anos 70, vindo com meu pai. Eu devia ter 6 ou 7 anos, quando eu comecei a ver os jogos com ele. Me recordo com muito carinho um período de escolinha do Grêmio, por exemplo, com 7, 8 anos. Eu vinha, como eu te disse, nos treinos também, convivia com os jogadores no vestiário. Isso era uma coisa bacana para mim, como criança. Mas o que mais me marcou foram os treinos, os jogos, quer dizer, os jogos inesquecíveis, tipo em 68, quando o Grêmio foi heptacampeão, ganhou 4-0 um Grenal aqui. Foi um jogo em que eu não me esqueci, porque eu assisti do reservado, né, sentado junto com os jogadores que estavam no banco. Bom, olha qual é a minha primeira lembrança do Olímpico. É a lembrança da primeira vez que eu fui no Estádio Olímpico. Grêmio 4, tradicional rival citadino, 0. Num Grenal que o Grêmio foi campeão, heptacampeão, em julho de 1968. 4-0, 4 a pneu, que nem dizia meu finado avô. Eu era vice de futebol em 82 e jogamos finais contra o Flamengo aqui, que tinha um time insuperável, mas o Grêmio tinha um time muito aplicado e nos afanaram aqui e a gente perdeu no terceiro jogo aqui dentro do Olímpico. Aquilo para mim foi, aquele terceiro jogo foi mortal, mas afanado, muito bem afanado. Me lembro de um Grêmio 5, Palmeiras 1 também, pela então Taça Brasil. Outro jogo importante que eu me lembro foi o jogo de ida da final do Campeonato Brasileiro de 81. Ninguém vai esquecer aquela quase puxada do cruzamento do Renato, magistral, e aquela cabeçada daquele rapaz que entrou só para isso, César. 96, quando o Grêmio foi campeão brasileiro, ganhou da Portuguesa. Nós perdemos uma decisão dentro do Estádio Olímpico na Copa do Brasil para o Corinthians e foi um momento de tristeza impressionante. Eu me emociono com isso, porque ao terminar o jogo, com uma derrota, perdendo dentro do Olímpico, a torcida inteira no estádio, 40 ou 50 mil pessoas, cantava o hino do clube.
Eu nasci em 70. O primeiro jogo que eu lembro aqui no Olímpico é o do Grenal do André Catimba. É a primeira imagem que eu tenho, embora tenha vindo vários jogos antes, esse é o primeiro que eu lembro de estar na torcida. Aquele time 77 foi fabuloso, viu? Nós fizemos uma mistura de jogadores já consagrados com jogadores novos, tá? Se buscou o Tele Santana, se buscou os grandes jogadores na época no Brasil, como Oberdan, Eurico, Éder, Admino, André Catimba e Tadeu Riz. Então aquele jogo de 77 com o gol do André Catimba foi muito importante. Eu me lembro direitinho, porque um pouco antes do gol do Grêmio, o Grêmio havia perdido um pênalti com o Tarcísio. O Tarcísio chutou, foi um pênalti horroroso que ele bateu. Acho que estava todo mundo nervoso, enfim. Ele tirou um naco de grama, assim. Ele chutou muito mal aquele pênalti, a bola foi para fora. Eu me sentei e chorava. Meu pai dizendo, calma. Que... E aí o André Catimba foi lá, marcou o gol. Acaba para o André. Atenção. Pai, aquele dia ali eu não sei não. Acho que... pra gente dar uns 3 ou 4 no Rio. Um lance que eu já estava acostumado a fazer gol de assalto mortal. E nesse dia, não sei o que é que houve, eu não sei se foi da emoção, do desespero, da vontade, da criatividade. E na hora que eu fiz o gol, eu saí em velocidade, porque saí na calma andando de dar um salto mortal, eu saí na velocidade e fui dar um salto mortal. Só que quando eu saltei, eu senti o estiramento na altura da virilha. E quis voltar, mas eu já estava deitado para virar e não deu para eu retornar. Eu quis dobrar a perna também, não conseguia dobrar a perna. Aí eu fui de cara no chão, tem uma distensão aqui, bati o queixo, o pé chico. Mas foi bom que a gente comemorou depois com muita alegria, muita satisfação. Mas eu me lembro que nas primeiras vezes que eu vim no Olímpico, por exemplo, a cadeira era algo inacessível, não? Era muito caro, era muito elitizado. O Olímpico era menor, não era totalmente fechado, né? Tinha aquela parte que hoje ficam ali, aquelas cadeiras e os camarotes, não existia aquilo ali. Aquilo ali era só a geral, a parte de baixo, né? O anel inferior. O Olímpico tinha 2 andares só na parte das cadeiras e em cima da social. E eu viajei muito com o doutor Hélio Dourado, um presidente maravilhoso do Grêmio, que eu viajei muito com ele buscando cimento. Campanha do cimento foi uma fábula. Nós fizemos essa campanha em todo o estado do Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, Goiás, Mato Grosso, com o bando todo junto. Então, eu cheguei aqui, ajudei a fazer esse segundo lance aí, a gente jogando aí pelo interior, aí nas fazendas. Os meus plantéis foram plantéis que se doavam por serem profissionais e por terem amizade dentro do clube. Tu teres um time que não é um time, é uma família. É que Grêmio e Estádio Olímpico, muito mais do que vitórias, formam um conjunto absolutamente diferenciado na alma e no coração do gremista. É difícil explicar, me fogem as palavras para explicar o que significa o Estádio Olímpico para nós gremistas, para mim que convivi desde criança. É isso o Estádio Olímpico para nós, templo das maiores façanhas gremistas de todos os tempos. O Estádio Olímpico para mim é minha vida, né? A história que eu construí dentro do Grêmio, o reconhecimento que eu tenho pelo torcedor gremista, a felicidade, a honra, o orgulho de ter vestido a camisa dessa instituição. E é tendo emoções aqui, é sofrendo aqui, é tendo frustrações, é tendo alegrias, é paixão, enfim, é uma coisa que mexe muito, assim, a gente começar a falar e começar a sentir um aperto, assim, no peito, sabe? Foram 6 anos e meio, foram 10 títulos conquistados por esse clube e a maioria deles todo no Estádio Olímpico. Mas eu acho que as coisas boas ficarão, sim, histórias, títulos, né? Lembrança de ter vivido aqui, de ter morado, ter começado a minha vida, vamos dizer que profissionalmente aqui, nessas arquibancadas, isso com certeza vai ser uma coisa que eu nunca mais vou esquecer. É fácil você convencer algumas pessoas emocionalmente que você pode, de repente, abandonar uma coisa como o Olímpico, que está no nosso coração, na nossa... Eu vim à inauguração do Olímpico, menino.
eu não sei te falar em relação ao futuro. Eu não sei te falar o que, que vai ser no dia que esse estádio desaparecer. A Andrade Olímpico é a minha casa, entendeu? É, eu já mudei de casa várias vezes e nunca mudei de Olímpico. Olímpico é minha vida, assim como é o Grêmio Futebol Porto Alegrense. Viva o Estádio Olímpico, vai viver para sempre, na minha alma, na minha mente, no meu coração. Desde o dia que eu entrei aqui, que eu cheguei, que eu olhei para o estádio e vi o tamanho que era essa, né, esse Olímpico monumental, entrar a primeira vez, pisar no gramado, ter o sonho de me tornar goleiro do clube, de vestir a camisa. Desde aquele primeiro dia até o meu último aqui, eu só vou ter lembrança de carinho. E eu fico muito orgulhoso de ter feito um pouquinho parte dessa história e ter ajudado, né, de uma forma ou de outra, né, a conquistar isso. Então tu pode imaginar qual é a minha sensação, o quanto meu coração se aperta quando eu comecei a perceber que a arena estava diretamente ligado a uma virada de página do Olímpico. O presidente Hélio Dourado é como tirar um filho dele. Ele não aceita isso. E é de cortar o coração, ele, né, expondo as razões dele e tal. Porque dizem que o Hélio Dourado é contra a tal de arena, essa que vão fazer, porque ele fez o Olímpico. Negativo. Eu não fiz o Olímpico novo, grande estádio do Grêmio. Eu não fiz. Quem fez foi a torcida do Grêmio. Isso sim, que nunca foi levado em consideração no que a área do Olímpico poderia se transformar. Seria muito mais do que isso, do que um estádio feito num banhado. E peço que isso que eu estou dizendo seja dito para o público que vai me ouvir. O doutor Hélio Dourado permanece firme como uma rocha contra a construção da arena. Eu não. Eu não sou firme como uma rocha. Eu sou movediço. Eu sou maleável. Eu sou transigente. Ao passar na freeway, quando vejo a arena, uma realidade fantástica, me emociono. E aí, dou de barato, aí como custa caro esse barato, que demula o estádio Olímpico. Não se pode falar do bairro da Zenha, ou do Menino Deus, ou da Carlos Barbosa, sem falar no estádio do Grêmio. Portanto, é uma perda para a cidade a saída do estádio do Grêmio, mas também, como a gente vai poder falar mais adiante, o estádio do Grêmio vai para um lugar em que ele deixa de estar numa área central da cidade de Porto Alegre, mas ele está numa área central da região metropolitana, que dá uma exata medida da importância de um clube que começou num bairro de Porto Alegre, mas hoje ele tem uma dimensão regional e, quiçá, mundial. E se você pegar a história do Grêmio, a história de grandes clubes, normalmente você tem períodos de prosperidade a partir da inauguração de novos estádios, por tudo que isso gera. Então, eu não tenho a mínima dúvida de que essa retroalimentação ela vai ser ainda mais forte, esse círculo vai ser ainda mais virtuoso a partir da inauguração da arena. Aconteceu com os clubes da Inglaterra, depois que fizeram os seus estádios modernos, as suas arenas, todos cresceram de produção. O Chelsea era um time que ninguém conhecia, hoje é um dos melhores do mundo. A partir do momento que um estádio de muito superior ao que existia antes, ou então mesmo que seja um estádio pioneiro, se apresenta na vida desse clube, o natural é que esse clube conquiste cada vez mais vitórias, né? A gente espera que seja o caso do Grêmio. Na verdade, a arena ela começou a surgir em 2006. Todo gremista sabe, a gente passou por um ano muito difícil em 2005, jogamos a segunda divisão, só conseguimos retornar naquele jogo histórico, os Aflitos. Dividimos em três o Grêmio. Um era, tinha que administrar essa crise, o Grêmio falido. O outro é recomeçar o Grêmio, fazendo time, etc.
E a terceira era fazer o Grêmio pro futuro. Não tinha que projetar. A intenção era de fazer realmente que o Grêmio não passasse mais pelas dificuldades, principalmente financeiras, que passou no início dessa década. Quando nós fomos lá revisar o planejamento estratégico do clube, né, um dos objetivos estratégicos do clube era revigorar, revitalizar o patrimônio atual. E quando nós definimos essa, quando nós chegamos a analisar objetivo estratégico por objetivo estratégico, esse objetivo específico da revitalização do Estádio Olímpico nos fez colocar um ponto de interrogação. Estávamos numa sala, eu estava presente, junto com o presidente Fábio Koff e com o presidente Paulo Odone. Eu integrei, no primeiro momento, uma comissão que estudou a adoção e a contratação de empresas especializadas em consultorias que pudessem examinar a viabilidade de aproveitamento do Olímpico para a reforma ou um novo local que abrigasse um estádio como esse que hoje está prestes a ser concluído. E a gente, a partir dali, começamos a pensar no projeto do Grêmio, o que seria a Arena do Grêmio, aonde seria, como seria. Parecia para todos, né? Tinha até o ex-presidente Koff, nós conversamos isso, ele dizia, é uma forma do Grêmio fazer o seu upgrade também, de sair da situação. Peguei a mochila e fui ver a Copa da Alemanha, fui por minha conta conhecer estádios e tentar ver que novidades nesses novos estádios, era o Corinthians de Arena que vinha da Copa, a gente podia trazer para o Estádio Olímpico. Veio a ideia de que no mundo estava mudando o futebol com um novo conceito dos estádios. As arenas é um instrumento multiuso. Você tem que não é só um campo de futebol, é algo que possa ter vida o dia inteiro. Algo que, em vez de ser ônus para o clube, passa a ser fonte de renda. E eu voltei de lá convencido de que não era possível fazer uma reforma para se chegar nos objetivos que nós tínhamos de aumentar a receita, aumentar conforto, de mudar o patamar do estádio. Você manter um estádio com a proporção do tamanho, por exemplo, do Olímpico, com 90 minutos de futebol uma vez por semana ou duas, você não mantém, não sustenta. Então você tira dinheiro do futebol para manter o estádio. A gente tem várias experiências de estádios que foram reformados. O caso do Maracanã, que está passando pela segunda reforma, e o custo dessas reformas é muito superior a fazer um estádio novo. Na Copa de 2006, o Estádio Olímpico de Berlim também foi um estádio reformado e foi o estádio que custou mais caro, porque é um estádio que é patrimônio histórico da humanidade. Então, o Estádio Olímpico aqui, claramente para nós, ele precisava ser reconstruído. A gente começou a ouvir outras pessoas e as pessoas foram se sensibilizando com a ideia. Acabamos fazendo uma comissão aqui de nomes para acompanhar uma licitação, uma tomada de preços e de propostas com empresas interessadas. Nós submetemos ao Conselho do Grêmio várias possibilidades. E as principais delas eram fazer uma reforma no Estádio Olímpico, apresentando vantagens, desvantagens, riscos, e construir um estádio novo em outra região da cidade. Eu, de início, gostei do projeto e, como presidente, só dei força. Conversamos muito com todos os conselheiros para que alguns que não entendiam bem o que ia acontecer passassem a entender. As complexidades do mundo do século XXI são muito diferentes das do início do século XX, 1903, e também da metade do século XX, 1953. Né? Então, hoje em dia, é virtualmente impossível qualquer clube do mundo construir um estádio tão extraordinário quanto a Arena com recursos próprios. We made in what we call an visibility study of the new stadium for Grêmio. And even a colleague of mine went by helicopter with Mussini and was flying around here in Porto Alegre. And they together pointed out the spot, really the spot now where the stadium is being built. Ali é o delta do Jacuí, né? Ali propriamente ainda não é a Guaíba, né? É o delta do Jacuí, onde o Gravataí, os Sinos, o Caí e o próprio Jacuí desaguam para formar o Guaíba, que se inicia um pouco mais adiante. Então, toda aquela zona extraordinária de ilhas, ilhotas e aquela margem, que foi um dos lugares mais lindos de Porto Alegre no século XVII, eu tenho esperança que ele volte a ser um lugar reincorporado à cidade. Gente, está resgatando um bairro de Porto Alegre que foi
discriminado e foi excluído, digamos, da participação da cidade como tal, com os instrumentos que ela tem, você está fazendo uma revolução ali, né? O estádio do Grêmio, emblematicamente, vai marcar a entrada da cidade. Ninguém vai poder entrar em Porto Alegre ignorando o estádio do Grêmio. O estádio do Grêmio vai acabar fazendo com que aquela entrada, desculpe o termo, chinfrim de Porto Alegre, sem nenhuma expressão, passe a ter uma expressão muito maior. Então, essa já é a primeira grande colaboração que a Arena do Grêmio presta ao município de Porto Alegre. Fica a pouco mais de 1 quilômetro do aeroporto, fica do ladinho de uma estação do Transurb, e no centro geográfico de uma série das principais rodovias do estado, a 101, a BR-448, a BR-116. E algum dia eu espero que a gente possa ir de barco para a Arena. A gente sabe que 53% a 54%, foi pesquisa que nós fizemos na época, das pessoas que vêm aos Jogos no Olímpico não são de Porto Alegre. Para um lugar de eventos, é melhor porque não vai ter o transtorno de sobreposição de tráfego local. Além disso, os moradores desses locais, se buscam a calma, a terão, porque não é um lugar de passagem, é um lugar de chegada. Lá vão ter 3 mil apartamentos residenciais, vai ter um shopping center, um grande centro de eventos, um hotel. Então, esse conjunto de empreendimentos vai colocar um fluxo de pessoas na arena, dia a dia. Além dos eventos do Grêmio, né, os nossos jogos, 40 vezes por ano, e shows. Ela vai ter uma série de tipos de palco, de capacidade para shows, desde shows pequenos de 5 mil pessoas até shows para 80 mil pessoas. Essa situação não se viabiliza pelo comércio, pequeno comércio, e aquela característica de bairro assim que tem hoje em dia a Zenha, Menino Deus, mas basicamente por uma estratégia de grande comércio, de shopping center. Sim, esse conceito de arena hoje já está desenvolvido, isso aí vem sendo desenvolvido inicialmente nos Estados Unidos, foi muito aperfeiçoado pela Europa nesses últimos estados. Nós visitamos muitos estados aí, tanto na Europa como nos Estados Unidos, outra parte toda técnica, a parte comercial, fizemos consultorias com os principais estádios, as principais arenas do mundo, entendeu? Para tirar as boas ideias, as que deram certo, e aplicá-las todas aqui. Tudo isso junto, utilizando o espaço interno da arena, as arquibancadas, as cadeiras, e também uma área comercial que fica no próprio corpo do estádio, são cerca de 30 mil metros quadrados, é um shopping center. É uma área de lazer, é uma área de entretenimento, é uma área segura, é uma área prazerosa, gastronômica, mas é um lugar de se ganhar dinheiro para o clube, para que a gente capte recursos, para que a gente aplique no futebol e o futebol cada dia esteja melhor. Eu não tenho a mínima dúvida que isso representará a maioridade do Grêmio enquanto negócio, enquanto grande clube de futebol. Sem dúvida nenhuma, te digo isso tranquilamente, a Arena vai ser a grande salvação do Grêmio nos próximos 20 ou 30 anos, estou falando financeiramente. Vai ser um novo estágio que o Grêmio está alcançando, por quê? Porque é dentro das inovações que se criam os conceitos. O Grêmio vai ter assegurado por alguns anos uma grande vantagem no futebol. Os holandeses foram contratados, nos fizeram um esboço do que seria um estádio arena nos moldes FIFA, ou seja, com todas as obrigações, os ônus que a FIFA impõe, as exigências, e mais um pouco, as que a UEFA, que era a mais rigorosa, começava a impor para os seus estádios. A proposta da UAS lá para o Maitá foi a proposta tida como mais vantajosa para o clube. O Grêmio ganha um patrimônio, que a área do Olímpico que o Grêmio entrega é a única coisa que nós damos, é 85 mil metros, 8 hectares e meio. A arena em si está em 10 hectares, não falo nem no uso do estacionamento, que é fora desses 10 mil, que por contrato fica ligado ao Grêmio. Durante 20 anos há uma gestão profissional da arena, pela Arena Porto Alegrense, que é uma empresa
da OAS, que é controlada pelo Grêmio e pela OAS. Essa gestão, eu sou o presidente, nós temos 4 diretores e todo um corpo técnico e um conselho, onde nesse conselho a gente tem uma série de regulatórias, né? E esse conselho ele é formado por três cadeiras da consultora OAS, ou da OAS Hold, né? E duas cadeiras da Grêmio Empreendimentos. Ao final desses 20 anos de contrato, 100% do resultado passa a ser do Grêmio. Ao longo dos 20 anos, 65% para o Grêmio e 35% para o OAS. Isso nós temos que entender o seguinte, nós estamos falando de prédio, de arena, de lazer, nós não estamos falando de futebol. Porque o futebol dentro do campo, placa, camisa, venda de jogador, televisão, isso nós não estamos participando. Isso é do Grêmio, isso continua sendo do Grêmio. Nunca podemos confundir isso. A ideia de se criar uma empresa, no caso a Grêmio Empreendimentos, para se dedicar à arena, ela na verdade teve inspiração no Clube do Porto. Eu visitei lá e o Porto tem uma estrutura muito profissional, tem várias empresas que compõem o clube, uma empresa cuida da gestão do marketing, né, dos ativos comerciais, outra cuida do futebol, né, o futebol é tratado como uma empresa, né, e a terceira cuida da área patrimonial. A pergunta que eu mais recebia era: Dr. Praz, a arena vai sair? Ninguém acreditava que a arena fosse acontecer. A gente ouvia por parte dos adversários, até na imprensa, rádio e jornais, assim, essa arena do Grêmio nunca vai sair, é uma arena de papel, é uma arena de PowerPoint. A gente sofreu uma desconfiança muito grande no início. Eu diria que hoje 99% da torcida, dos analistas, dos conselheiros são a favor da arena. E 1% contra, no início era o contrário. Realmente deu muito trabalho, e nisso as redes sociais ajudaram enormemente. O pessoal extremamente ativo, hoje eles têm até 3 conselheiros aqui. É incrível como quando eu posto alguma coisa da arena, o interesse do pessoal às vezes é muito maior que às vezes até o de algum jogo. Qualquer foto, qualquer material, qualquer vídeo que eu posto hoje, os acessos disparam, assim. Muito perceptível a diferença. O Grêmio hoje é um clube de massa e envolve muita paixão. E toda paixão tem muita controvérsia, né? O pessoal, mas o Olímpico, mas demolir o Olímpico, em princípio, parece uma coisa maluca, assim, né? Mas não é. Porque eu imagino o que pensaram aqueles gremistas que saíram da Baixada do bairro Moinhos de Vento para o Olímpico. Devem ter pensado essas mesmas coisas que eu penso hoje também. E felizmente, da Baixada Vitoriosa, viemos para um Olímpico mais vitorioso. Eu fui à arena com um grupo e estava do meu lado junto o Tarciso, nosso jogador Flecha Negra. E o Tarciso olha para mim e diz assim: pô, presidente, eu estou todo arrepiado. O que é, Tarciso? Eu vou lhe confessar, eu era contra a arena. E no momento disso aí, eu fiquei meio que aborrecido, sabe? Que tu, eu peço até desculpa, torcedor, né? Pelo meu egoísmo, né? Talvez eu tivesse sido muito egoísta, né? Não querer a outra história, querer só a minha história. A minha história, que eu digo, a história que veio até 86 comigo. Não, mas a história continua. Aí eu fiquei pensando e falei com o Paulo Odone: que maravilha, o Grêmio cresceu. O Grêmio é um time mundialmente conhecido. O Grêmio tem que ter essa arena, que tem o Barcelona, que tem o Manchester. O Grêmio tem que ter essa arena, porque ele é um clube tão grande quanto o Barcelona. Quando o Tarciso me disse aquilo, ele estava me traduzindo o sentimento de todas as pessoas que entram lá. A gente não precisa fazer nenhum discurso, nenhum argumento para dizer que a arena é um grande avanço do Grêmio. As pessoas entram e têm um impacto engraçado, porque o impacto é emocional. Porque a grandeza da arena, sabe, a qualidade da arena, aquilo impacta as pessoas. Participou do conselho desde os primeiros, né, as primeiras. Tinha que votar, por exemplo, onde era.
Quer dizer, eram dois terrenos que aí a gente tinha que analisar as vantagens, as desvantagens. Antes de fechar com a OAS, então a gente viu todo... Aí depois o Lipe lembrou as primeiras estacas, né? A gente passava aqui, tinha uma meia dúzia de estacas fincadas, de pô, mas isso aqui não é, sabe? É um paliteiro. Aí tinha a bandeira do Grêmio, que, né, que foi uma das primeiras coisas. Pra... E aí, cada vez que a gente passava aqui, tu via progresso, assim, a olhos nítidos, né? Uma coisa que é muito rápido e deixa todos abismados. É impressionante. E depois tivemos o dia do lançamento da Pedra Fundamental, que foi uma coisa, assim, maravilhosa, emocionante, empolgante, né? E, graças a Deus, naquele dia ficou marcada essa arena maravilhosa, que era o nosso grande sonho e que está se tornando uma grande realidade. Faz toda a parte de verificação de solo, né? Tu faz sondagens, depois das sondagens, com estudos técnicos. Tu começa com toda a parte de fundação. Nós fizemos alguns furos de sondagem e constatamos que realmente a área ela tinha um solo um pouco desfavorável. O problema é quando você tem um solo mais apropriado para você colocar um prédio desse porte e menos apropriado para colocar um prédio desse porte, é questão de custo. Ou seja, você, qualquer jeito você vai ter que fazer uma fundação profunda com estacas ou alguns tipos de tubulões. É sempre um tipo de fundação profunda. E o comprimento dessas estacas que muda, entendeu? A estaca pode ser de 10 metros, como pode ser de 30 metros. Isso muda se o terreno é melhor ou pior. Mas é só isso que muda. Não existe nenhum tipo de instabilidade para o empreendimento. A gente utilizou estaca do tipo tubulão, utilizamos também estacas metálicas, né? Então, toda a parte de estaqueamento. Depois que a gente fez todas as estacas, vem toda a parte de fundação. Tu arrasava as pontas de estaca, fazia uma base de fundação. A partir das bases de fundação, tu podia começar a fazer pilares, depois colocar vigamento e aí, sucessivamente, pilar, viga, laje, a obra toda. Pilar, viga e laje e os degraus de arquibancada, né? Então, em síntese, foi isso. A arena, basicamente, ela é composta para os torcedores de quatro anéis. Esse que a gente está sentado aqui é chamado anel gramado, é o que fica mais perto do campo. Ele é composto de cadeiras em todos os setores, exceto o setor da avalanche. Logo acima nós temos um anel das cadeiras Gold, são 8.800 cadeiras, são cadeiras mais confortáveis. Temos aí algumas cadeiras com serviço agregado, com direito de estacionamento, com catering, com elevadores, esses negócios que são as cadeiras Gold. Logo em cima das cadeiras Gold a gente tem um anel que vai comportar 135 camarotes. É um anel dedicado ao mundo corporativo, ao mundo dos negócios. Já se começou a alocar esses camarotes, basicamente a intenção é alocar para empresas que vão utilizar os camarotes, tanto para jogos quanto para shows. Essa ideia do camarote multiuso, assim como toda a arena, mas também o camarote multiuso, servindo como escritório, ponto de encontro, isso é espetacular. Essa ideia é muito boa. Então a gente acha que, principalmente para quem tem lojas, comércios e indústrias no interior do estado, use muito esses camarotes no dia a dia como um espaço, realmente, uma extensão do seu escritório. E o último anel, a chamada cadeira alta, toda ela com cadeira, é um anel que foi adquirido pelo Grêmio para o seu associado. O sócio também pode ficar nos outros anéis, mas no andar de cima tem preços mais acessíveis. São anéis confortáveis, com acesso bárbaro, o torcedor vai poder acessar o estádio por cima de um mezanino que contorna todo o estádio, vai ter acesso. Nível e a quantidade de entradas é absurda, é muito grande. Onde eles estão concretando o mezanino, aqui vai ser a grande área de circulação da arena. Todos os torcedores vão subir por rampas aqui, vão circular o estádio inteiro e escolher o seu portão de acesso. Aqui, por exemplo, é o portão que dá acesso à arquibancada de gramado. Essa capacidade de evasão da necessidade, de uma evasão de tirar o público do estádio, tomara que nunca precise, mas se um dia houver uma necessidade, em 6 minutos está feito na arena. Isso tudo estava... Além das exigências FIFA, nós estávamos fazendo esse tipo de performance. We'll have a capacity of almost 60,000 spectators. So it's a huge responsibility you have.
So from the moment of the design of the stadium up to the events you will have in the stadium, the logistics is crucial. The idea about it is in the design phase, and it has to be compared with all the demands that are in regulations by law and other rules from the authorities. O futuro do futebol mundial, como acontece já na Europa, todos os jogos internacionais vão ter que ser em estádios homologados pela FIFA. Por isso a exigência da homologação foi base fundamental do Grêmio. Então o estádio foi concebido para poder superar qualquer exigência em relação, por exemplo, a um mundial, ao que a FIFA pedia. Um projeto necessário, né, para o clube, independente de Copa do Mundo. Quando o Brasil se candidatou e foi eleito como sede da Copa de 2014, todos entendiam que a Arena, por ser o estádio mais moderno aqui no Rio Grande do Sul, deveria ser indicado. Acho que quem não vai entender são os torcedores, que vão vir ao Brasil em 2014, vão passar pelo aeroporto, vão passar pela Arena e vão ter que assistir um jogo no Beira-Rio, se ficar pronto. Cada conjunto tem um banheiro masculino, um banheiro para deficiente físico e um banheiro feminino. Então são conjuntos de 3 banheiros e bares, sempre assim, em todos os anéis. Você tem uma metade deles, um banheiro masculino, e de igual tamanho, o banheiro feminino. Um banheiro para receber individual os deficientes físicos, cadeirante. Ó, aqui é o feminino, entra por ali, sai aqui, e aqui no meio tem os deficientes direto. Portador de deficiência física, que utiliza uma cadeira de roda, por exemplo, ele vem no seu transporte, seja ele coletivo ou seja próprio. Se ele for próprio, ele estacionar embaixo do estádio, ele tem um elevador do lado da vaga dele, como nos bons shoppings. E a Arena é a única obra no Brasil 100% acessível, que atende todas as normas de acessibilidade, onde pela primeira vez foi ouvido os cadeirantes. Como fazer um projeto adequado, como não fazer. Vai subir até a cadeira dele, até o local dele, com a cadeira de rodas. Ele tem um box onde ele vai ficar com o acompanhante dele, sem nenhum obstáculo na frente. Mesmo se a pessoa que estiver sentada na cadeira da frente ficar em pé, não tira o ângulo de visão dele. Nós vamos estar lá de cadeirinha de roda, torcendo e vibrando com o Grêmio. Então a Arena basicamente distribui os seus 60 mil lugares em 4 anéis, cada um com uma característica, mas todos eles com muito conforto, com muita segurança e com visibilidade plena. Não existe nenhum ponto cego dentro do estádio. Qualquer que seja o local que tu adquiriu, o local que tu comprou teu ingresso ou o próprio sócio, o local que tiver sentado, ele não tem obstáculo na frente. É um formato que a FIFA gosta muito e que é muito utilizado, é o que é muito recomendável, um estádio muito compacto, com uma ligação muito rápida visual sobre o gramado. A visão de qualquer espectador que esteja sobre as linhas de jogo são fundamentais. Para ver um bom futebol, o futebol tem que ser espetáculo. E para ser espetáculo tem que ser bem visto. Lados, cabines de imprensa, são 17 confortáveis cabines de imprensa de cada lado. Como dizem os ingleses, skyboxes, não é? Essas caixinhas ficam lá em cima no céu. Eu acho que a mídia ganhou o céu também aqui na Arena, não é? Teve várias reuniões com as empresas de televisão para que pudesse se negociar e se administrar isso de maneira que eles possam plugar o caminhão lá embaixo, chegar lá em cima, plugar a câmera e tá pronto, né? Nós temos vários pontos já programados de câmera dentro do projeto. Instalações elétricas, de incêndio, hidráulica, cabeamento para comunicação. Depois vem um forro tapando e colocando iluminação. Você vai ter 2 telões, um em cada cabeceira do campo, por dentro na cobertura. São telões de LED, de alta definição. São telões finos, modernos, de 96,4 metros quadrados cada telão. É maior que um apartamento. A nossa iluminação é uma iluminação moderna, toda atendendo as recomendações e requisitos da FIFA. A temperatura de luz, ela é especial para que tu possa fazer uma filmagem televisiva sem ter que ajustar a câmera, né? De noite, o fotógrafo vai poder fotografar sem usar flash. É
É o que tem de mais moderno no mundo, a gente vai ter aqui. Não vai ter torres de iluminação. A iluminação é toda por dentro da cobertura metálica. A cobertura toda vem de Portugal. Não só a estrutura metálica, como o próprio guindaste e os operários. É uma empresa portuguesa que tem os seus equipamentos e a sua mão de obra colocada aqui a serviço do Grêmio para fazer uma cobertura cuja garantia é de mais de 100 anos. Então nós estamos construindo realmente uma arena para muitas e muitas décadas e quem está construindo é o pessoal do Brasil inteiro e até do mundo. Hoje eles ficam em alojamentos muito cômodos, muito modernos, com bastante conforto, o que facilita também o bem-estar deles, né? O Grêmio e a OAS se preocupam muito com isso. A gente tem seguido confraternizações que a gente teve agora, na semana passada, um churrasco aí para 3.300 operários. Histórias de funcionários aqui que trocaram de time, que viraram gremistas por ver a paixão dos gremistas. Então, eles acabam se encantando com isso e se encantando também com o que eles estão construindo, que é um monumento. Quero elogiar, eu estou a falar aqui da arquitetura, mas gostaria também de elogiar todos os técnicos de todas as outras áreas. Aqui também há uma demonstração muito forte que a tecnologia e os projetos no Brasil têm qualidade. Nós estamos vendo já o teste da estrutura que vai revestir de vidro a arena, aquela estrutura azul com brises de vidro também. São os brises soleis, né? São estruturas de vidro, todas estruturas de alumínio, que comportam um sanduíche de vidro com filme azul no meio. O vidro já é azul, o vidro temperado, ele recebe mais um filme azulado no meio. É que nem vidro de carro. Se ele quebrar no estilhaço, ele branqueia todo, né? Mas ele não tem estilhaços, ele não vai machucar ninguém. Além de embelezar o estádio, vai ter um estádio azul. Conforme a luz incide durante o dia nele, vai mudando a cor, é muito lindo. Começa no azul mais claro da manhã, com o sol da manhã, e no final da tarde está um azul escuro, um efeito maravilhoso. E lá em cima, começando a se colocar sobre a estrutura metálica, todo o telhado, né? Que vão ser várias camadas, inclusive com isolamento térmico e acústico. Tem um avanço da cobertura, a cobertura avança bastante, né? Cobre o último espectador sentado, então tu não vai ter uma incidência solar, a insolação é muito menor dentro do estádio. Vai ter uma parte do gramado, 14 metros, que são translúcidos, mas é só para te dar luminosidade, né? Não para ter incidência do sol. Ela tem proteção UVA e UVB para te não ter incidência do sol, só luz mesmo. A cobertura vai estar lá, ó. Não tem como tomar chuva. Pode vir um tufão, pode vir um dilúvio. O torcedor tem a vantagem de não pegar chuva, mas o gramado sofre muito com isso. Então tem que se planejar muito. Se mandou fazer estudos de insolação na Inglaterra por duas vezes. O gramado ele é succionado a vácuo, ele tem a drenagem a vácuo. Mas ao mesmo tempo que tu drena ele a vácuo, tu tem a possibilidade de insuflar ar lá por baixo dele. E com isso tu diminui a temperatura da grama e aproveita melhor a umidade, né? Então são muitas coisas modernas que a gente vai ter aqui. O gramado é uma delas. Nosso gramado é que nem de Wembley, cara. É algo fantástico. Aqui nós estamos em cima da geral. Esse espaço que a gente tem aqui, que tem vista para o campo e vista para a rua, vai ser um restaurante panorâmico. Nós temos os dois lados isso. E vai possibilitar que o torcedor venha antes do jogo, almoce na arena, ou se o jogo for de tarde, possa jantar aqui. Isso vai fazer com que aquela torcida, especialmente do interior do estado, possa curtir o dia inteiro aqui na arena. Essa parte comercial que nós temos aqui, que vai praticamente 30 mil metros quadrados de área comercial, é muita área comercial, nós estamos desenvolvendo aí, junto com algumas parcerias, uma forma de que esse prédio tenha cheio de gente durante 365 dias do ano. Teremos mudanças aí na qualificação de mão de obra, no patrimônio, na tecnologia, na gestão do clube, enfim, ele força o clube a se reorganizar definitivamente. Mas principalmente se vai conseguir com o futebol, para o qual tem que se voltar todo esse esforço que o clube faz. Conquistar vitórias e títulos é a missão do clube. O negócio do clube é o futebol.
quantidade de lugares que estão a ser vendidos, camarotes que estão a ser vendidos, tudo isto já é fruto desse trabalho, que é um trabalho de base extremamente bem feito. Não conheço em mais lado nenhum do mundo que se tenha feito uma coisa com esta dimensão e, com, e acima de tudo com esta qualidade. I've never seen it anywhere in the world. And that makes it really, really wonderful. The passion as it is experienced by everyone almost. That makes it unique. Isso foi a torcida tricolor que fez isso. Ela construiu o Olímpico e ela é que está garantindo que pode fazer um troço desse que a gente vai bancar. É isso, né? É a paixão tricolor que está construindo aquilo. Sempre se procurou criar uma identidade para a arena. Além de ser azul, é claro, que é a cor do Grêmio, a gente buscou alguma característica que fosse única e que fosse marcante para o torcedor gremista. Escolhemos a Avalanche para caracterizar a nossa arena. Yeah, you have one aspect, and that's the Avalanche, and that's quite typical for Grêmio. So that is a difference in this stadium if you compare it with the others. Inicialmente, né, nós íamos ter só cadeiras na arena. Uma comissão formada por alguns integrantes da geral pediram para a direção do Grêmio na época tentar adaptar esse local onde fica a geral. A arena então vai ter, dentro daqueles 60 mil lugares, 10 mil que não vão ser cadeiras. Apenas quando forem jogos da FIFA nós vamos colocar cadeiras, mas no dia a dia do Grêmio, que é o que importa para nós, nós vamos ter um espaço dedicado para o nosso torcedor, entre aspas, símbolo, que é aquele que canta, que vibra o jogo inteiro, que faz o estádio inteiro cantar, e vai ficar atrás da goleira norte da arena com a marca registrada desse estádio. Tempo veio desenvolvendo essa característica de ser um time forte jogando em casa. Era muito forte essa pegada gremista, sabe? Esse exército gremista. E aí entra a formação da geral, da torcida geral. Hoje o torcedor, além de dar um espetáculo à parte ao jogo, ao gramar, ao campo, o torcedor dá um espetáculo na arquibancada. A partir da geral do Grêmio, eu diria, a torcida organizada geral do Grêmio, houve outra transformação, porque a geral do Grêmio realmente é uma torcida diferente, que faz do jogo um espetáculo muito bonito e que não vai o time nunca. Na minha opinião, que vou ao Estádio Olímpico desde 1967, na verdade nunca houve uma torcida como a geral do Grêmio. A geral do Grêmio é uma modificação no jeito de se torcer não só pelo Grêmio, mas de se torcer no Brasil. A torcida do Grêmio hoje é a torcida mais impressionante do Brasil. Eu não estou falando isso, não eu estou falando isso como torcedor. Que todos os times que vêm aqui, que vêm a torcida do Grêmio, os próprios jogadores que chegam no Olímpico dizem, pô, meu sonho era jogar na frente dessa torcida. Pode perguntar para jogadores, para técnicos, ou até para adversários. Lá dentro do campo, quando a torcida do Grêmio canta, quando a torcida do Grêmio inflama, é muito intenso. Não tem como passar desapercebido. Eu acho que a torcida do Grêmio tem mais essa característica. Por uma série de fatores. Pelo jeito de jogar, que o Grêmio sempre teve esse jeito mais viril, mais, né, de garra, aquela coisa do carrinho, né? O Rio Grande do Sul tem ligações com a história do Uruguai e da Argentina. O Grêmio tem ligações com a história do Uruguai e da Argentina. É natural, portanto, que a sua torcida tenha ligações com a forma de torcer a platina. E essa identificação com os hinos, com a língua, com o jeito de torcer. E a geral do Grêmio impôs uma forma de torcer como não tem nenhuma outra no Brasil, né? Há cópias patéticas, inclusive na própria cidade, né? Você sabe que o que se copia nessa cidade não é pouco, né? Então, inclusive, se copia a forma de torcer do Grêmio, mas se você cópia, né? É que nem só existe a Havaiana legítima, né? As outras têm mau cheiro e soltam as tiras.
uma das coisas que mais chama a atenção de quem entra na arena pela primeira vez é a distância das arquibancadas para o gramado. A forma que a arena está sendo construída, o conceito de arena, junto com a característica do torcedor do Grêmio, me parece uma coisa praticamente imbatível, né? Colocar essa torcida mais dentro do campo, um estádio mais alto, mais fechado, isso vai ser jogar aqui na arena vai ser um inferno para os adversários do Grêmio. O telhado ele tem um revestimento acústico térmico, isso aí vai manter o som dentro do gramado do estádio. Isso é fantástico. A arena ela vai aproveitar essa característica do Grêmio, que é um clube de raça, do torcedor que participa e vai levar isso para mais perto para o jogador. E os jogadores que estiverem jogando aqui, vamos cobrar dele. Então eu vim para aqui também incentivar, de tá para ele correr mais. Vamos correr. Ela permite colocar cadeiras, mas permite também, com essa regularidade de uma grande escadaria, não é? Você manter esse hábito e essa marca do Grêmio, que é, na geral, você poder fazer avalanche. Eu acho que a torcida é decisiva, sim, a torcida merece essa dedicação, essa atenção que o Grêmio está dando para ela na construção desse estádio, porque ela tende a ser ainda mais decisiva quando a gente for para o Maitá. Ela faz do jogo um espetáculo, não vai a jogador nunca durante o jogo. Então, merece, sem dúvida, merece. Está plenamente justificado esse espaço que vai ter lá na Arena. A partir do ano que vem vai ter um CT que está sendo construído em frente à arena. Um centro de treinamento, né, um CT, como a gente fala no futebol, ele é fundamental para uma equipe que quer atingir objetivos de, vamos dizer, de alto nível no futebol. Esse CT foi trabalhado durante 6 meses do ponto de vista de especificação, desde o gramado, das estruturas para treinamento aberto e fechado, fisiologia, musculação, piscina para recuperação de lesões. Tudo isso está sendo construído e foi utilizada a referência de um grande profissional que está aqui no Grêmio, que é o professor Paulo Paixão. E a gente se sentiu muito feliz assim, né, por ter sido convidado, né? Porque o Grêmio, como instituição, ele merece isso aí. Esse centro de treinamento do Grêmio, o que vai acontecer? Ele vai dar muito mais condições para o profissional, que já é o profissional, e vai dar mais condições, que eu vejo atrás também, bem lá no pro futuro também, é dos jogadores de base. Até porque uma equipe grande, né? Ela vive das categorias de base e vive também de uma estrutura como essa. A essência do CT que o Grêmio vai fazer é a do Barcelona. Né? É o clube hoje, referência no mundo em formação de jogadores e em entrega desses jogadores para o seu time profissional. Todos os clubes do mundo, praticamente, têm um centro de treinamento separado do palco dos jogos. Né? Isso vai acontecer também com o Grêmio. Você está fazendo um trabalho na musculação, você pode sair dali direto para o campo para executar uma que a gente chama de transferência. Então, as medidas de pista, de grama, parte de campo de treinamento para goleiros, sabe? Onde tem especificamente ali os treinadores de goleiros poderão, né? Massificar o treinamento. Realmente, o trabalho do goleiro, ele é bem específico e é muito massificante, né? E às vezes você tem que fazer do lado do campo, num espaço menor, onde prejudica um pouco o tipo de treinamento que você vai realizar. E que bom que eles tiveram essa preocupação
um centro de treinamento, de ter uma área específica para treinamento dos goleiros. Quando tem algum treino que o torcedor pode acompanhar, o treino é aberto para a imprensa e para a torcida. Quando é para ser fechado, tem toda a estrutura ideal para treinamento. Sabe, a imprensa vai ganhar, vai ter uma área, sabe, muito boa para trabalhar, enfim, com todas esses aparatos aí, com essas estruturas de internet, enfim, tudo em si, sabe? Criar uma área Wi-Fi. Então, tudo realmente foi pensado. Confiança nos gremistas. Se todo mundo está dizendo que é bonito, é porque é bonito mesmo. Quando ela começou a ter as cadeiras instaladas na cor azul, os revestimentos todos dos corredores, dos bares e dos banheiros, azul, preto e branco, e o vidro externo também azul, ela realmente ficou, além de funcional, de moderna, ela ficou linda. As pessoas estão dizendo isso. Umas dizem, ah, tão grande, tão forte, é pesada, mas ela é leve, ela é bonita. Ela é arquitetonicamente agradável. Freeway, cada vez que vai rodando em volta da arena, vai tendo pontos de vista sempre diferentes, não é? Portanto, ela é muito dinâmica em termos plásticos. É por isso que dá engarrafamento aqui na Avenida Castelo Branco. As pessoas param para ver como é uma obra de escultura, uma pintura dessa. E, de facto, nós também achamos bonita. Bom, realmente um estádio único. Qualquer pessoa no mundo que olhar para a arena vai saber que a Arena do Grêmio vai ser uma marca registrada. Tudo isso, de alguma maneira, é uma ciência exata. Aí o abstrato surge, de facto, do traço que você quer imprimir. A gente olha para trás, em 2006, quando se começou a pensar na arena, eu visitei alguns estádios na Alemanha e de lá a gente começou a desenhar o conceito de como seria a Arena do Grêmio. Não dava para ter uma ideia de que seria assim. Realmente hoje a gente pode dizer, e eu visitei mais de 40 estádios no mundo inteiro, que esse vai ser o estádio mais moderno do mundo. I'm glad that I have that picture and that I'm part of that that historic moment that is occurring just now. Quem é gremista está me vendo aqui sabe como é emocionante ser gremista e participar disso, participar da história do clube. Querendo ou não, tu está encravado hoje na história do clube. É um orgulho, é uma coisa que não tem explicação. É muito legal. A gente vê quando o jogador vai lá olhar, cresce, os olhos brilham. Eu gostaria de estar com 20 anos agora. Pra voltar aqui, ficar mais 20 anos, só sair aqui com os 40, jogando aqui no Grêmio, aqui na arena, né? O Grêmio já tem uma marca bastante conhecida internacionalmente, mas principalmente pelas conquistas. E é conhecido também pela torcida de uns tempos pra cá. Agora vai ser conhecido também por ter uma arena maravilhosa, moderníssima. Celebraremos ali semanalmente, quase que diariamente, um novo momento do futebol brasileiro. Para muito orgulho nosso, de gremistas e gaúchos aqui em Porto Alegre, aqui no Rio Grande do Sul. Um estádio desse porte, dessa natureza, com a grandiosidade que representa, a gente passa lá e vê a arena e é uma coisa grandiosa, né? Isso tem que representar algo muito poderoso para o Grêmio. A nova arena vem apenas para colocar o Grêmio no seu devido lugar, né? No estádio do tamanho que é o clube.
para a arena vão se transmitir todos os fluidos mágicos que nos levaram durante dezenas de anos às maiores conquistas do Olímpico. Não está preocupado em ver um atleta que tivesse jogado na Baixada Tricolor e que jogou no Olímpico depois e que possa ir à inauguração da arena, né, e até com isso ser homenageado. Assim. E perguntei para o Milton Martins Coelho se ele jogaria uns 5 minutos, se fosse o caso. Ele disse, 5? Não, de jeito nenhum, presidente. Eu disse, mas tu está inteiro. Ah, 90 eu jogo. Quando disseram assim, sai, eu vou dizer para outro, é para ti. Vou dizer para o Zé Roberto ou para o Elano, ó, é um de vocês dois, eu vou ficar. Tem 15, acho que 15 minutos é muito para mim, do jeito que eu tô, mas me desse 1 minuto já valeria a pena e eu poderia assim sair muito satisfeito, muito feliz de poder ter entrado na arena, pisado naquele gramado e, mais importante de tudo, ter voltado a vestir a camisa do Grêmio. A pessoa chora, a pessoa arrepia de ver a obra. Imagina quando isso estiver pronto, com isso funcionando. Imagina uma torcida da geral fazendo comemoração de um gol numa beleza, numa harmonia de arquitetura que é esse prédio. O clamor, o grito do torcedor, que tem sido diferencial nos jogos do Grêmio em casa, se faça sentir também na nova casa. Essa vibração da geral vai se espalhar pelo estádio inteiro. Acho que serão anos extraordinários. Nada vai ser mais moderno, nada vai ser maior, nada vai dar tanto conforto, facilidade e orgulho, inclusive, para o torcedor do Grêmio. Mas nada vai render tanto para o futebol do Grêmio como a arena do Grêmio vai fazer nas condições em que o negócio foi projetado. Por todos os efeitos, comparando o que seria benéfico para a cidade, botar o Estádio Olímpico no lugar onde ele já está, ou reconstruí-lo, ou colocar a arena no lugar onde ela está, eu votaria pela arena no lugar onde ela está, porque a Azenha já está consolidada. O potencial que está aqui criado vai, sem dúvida nenhuma, fazer com que seja, de facto, um time de referência no Brasil. Muito, muito bem arquitetado, está de parabéns. E esperamos que o resultado venha dentro de campo. Com mais vitórias e por cima de vitória, né? A arena vai proporcionar muitas coisas, realmente. Eu acho que não só para o clube, mas para os jogadores. Eu acho que vai despertar em muitos atletas profissionais a vontade, né, de jogar num estádio como esse. Quer dizer, de estar ali, naquele ambiente, né? Para todo profissional, trabalhar numa coisa que tu gosta, que tu ama, que é tua paixão, é um privilégio. Eu vou assistir de camarote o fracasso dos adversários do Grêmio na nova arena. Eu acredito que será uma grande festa e nós vamos ter ali grandes alegrias ainda na arena, como nós tivemos também no Estádio Olímpico. Nós somos crias do Estádio Olímpico, mas nós respeitamos tanto quanto o estádio, a grandeza do clube. E a grandeza do clube não se faz só de vitórias, se faz de emoções. O que fica de bonito é a história. A história, ninguém apaga. Cimento, o ferro, ele enferruja, isso tudo acaba. Mas a história não acaba. E essa história do Grêmio, eu tenho certeza que ela sairá daqui e ela irá inteirinha para dentro da arena. É um negócio que já tem alma antes das 60 mil pessoas entrar aqui para dentro. Quando entrar aqui para dentro, sai da frente, porque a gente não sabe o que vai acontecer. Assim como é um título, cada um na arquibancada empurra o time, a arena foi a mesma coisa. Teve lances bonitos, gols de placa, mas teve muito carrinho, teve muito jogo na lama, teve muita partida difícil e que teve que se superar com o jeito do Grêmio, né? Brigando, batalhando. Não sei. Sentar com meu neto lá, assistir os jogos ali, de deixar me levar pela emoção e vou ficar extremamente gratificado só com isso. Eu tenho 3 cadeiras ali que eu comprei para mim e para meus 2 filhos que ficaram sem o pai esse tempo todo. E para mim, tudo está feito aqui, né? Que é essa loucura que nós fizemos. We'll be right back.
ignorância, tá socado de gente lá. Um sonho assim esperado há muito tempo. Eu que ia no Olímpico desde 56. Meu piá de 8 anos vai ficar isso pro resto da vida e pra mim também. Ai, tá tudo lindo, né? Não tem como expressar isso. Não tem como expressar em palavras, é só sentimento. Dava aquele friozinho na barriga quando tu ia entrar, aquela emoção. Mas tu chega e olha isso aqui, uma coisa que tu nunca viu na vida, é fantástico mesmo. Ah, com certeza o melhor dia da minha vida. Olha, quando eu entrei, eu me senti na Europa. Estádio muito grande, muita emoção. Vai ser um espetáculo porque não tem como não ser, o lugar é de tirar o fogo. Fantástico, acho que valeu todo o esforço do Grêmio em fazer essa transição. O Olímpico vai continuar no nosso coração, mas isso aqui é fabuloso, está à altura do Grêmio. Todos os títulos possíveis aqui dentro dessa nova arena. Vai ser bonito. Vai ser bonita a festa.